aqui, né, com a minha melhor amiga pra gravar fotinhas Tumblr. E eu espero muito que vocês gostem. Não esquece de deixar aquele joinha aí pra gente. Escrever aqui no comentário o que vocês acham, o que vocês querem mais que eu grave. E... Desculpa. Para! Vai. Continua. Agora vira uma pra outra. Ai. Vai, vira uma pra outra. Tá pronto? Cala a boca! Eu não consigo tirar que vocês não param de rir. Vai, Camila, Camila, a mão. Tira, abaixa a mão. Calma aí, deixa eu ver se tá certo. E a mão, não é? Parece que eu não tenho com o cabelo colado. Sua cabeça deitada, que eu sei como é que é a forma. Tem que mostrar o cabelo. Não, não precisa. Não. Vai, Jennifer. Junto tudo. Vai tirar por você. Você vai deitar, porque eu não mostro sua testa. Assim, só que não vai ser. Não se esquecem de se inscrever no meu canal e ativar o sininho. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Os negócios lá no direct. Assim, se vocês tiverem alguma ideia de fotinhas Tumblr com amiga, seja com quem for, deixe no direct do meu Instagram, que a gente vai estar repostando aqui também. Grande beijo.